Olá, boa tarde. Hoje é terça-feira, dia 21 de junho de 2022. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com o boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e a gente começa com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Prefeito Adelmo Leão participa da inauguração da nova sede do Batalhão e da Advocacia Geral de Minas Gerais. Autorizada a segunda dose de reforço contra a Covid-19 para quem tem 40 anos ou mais. Demai amplia sistema de automação e telemetria em estações. E ainda, Uberlândia conquista 10 medalhas na segunda fase nacional de atletismo. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Segurança Pública. O prefeito Adelmo Leão participou ontem de agenda com o governador de Minas Gerais, Romeu Zema. Foi inaugurada a nova sede do 32º Batalhão da Polícia Militar, erguido em terreno no Jardim Europa. A área foi doada pela prefeitura e faz parte do pacote de investimentos de R$ 59 milhões de reais em prol da segurança pública no município. De 2017 para cá, o município investiu 59 milhões de reais em segurança pública na cidade de Uberlândia. Em 30 convênios, hoje 11 em funcionamento. Em terrenos, prédios, enfim. O apoio que foi possível à prefeitura nesse período de 2017 até hoje, executar para melhorarmos cada vez mais a nossa segurança pública, da nossa cidade e da nossa região. Minas avança na sua modernização e Uberlândia também avança junto. Tenho a certeza que o norte é este, sempre caminharmos juntos. Ontem também ocorreu a inauguração da nova sede da Advocacia Geral de Minas Gerais. O edifício fica no bairro Tibere, em uma área também doada pela prefeitura. A estrutura foi construída para oferecer melhores condições aos servidores e otimizar o atendimento à comunidade. Confira a cobertura completa no portal da prefeitura. Saúde. Prefeitura dá início à vacinação da segunda dose de reforço contra a Covid para quem tem 40 anos ou mais. A ampliação do grupo, que já pode ser vacinado, segue as recomendações do Ministério da Saúde. Podem procurar as salas de vacina do município as pessoas que tomaram a primeira dose de reforço há mais de 4 meses. Mulheres gestantes, puérperas, profissionais de saúde e imunossuprimidos graves acima de 12 anos também estão aptos a receberem a segunda dose de reforço. Confira no portal da Prefeitura quais são os públicos-alvos e o endereço das salas de vacinação. Melhorias. Nos últimos 4 meses, o Demai ampliou o sistema de automação e telemetria em 3 estações elevatórias de esgoto. A modernização abrange os centros de reservação e as estações elevatórias de esgoto. A implementação da nova tecnologia garante economia de recursos sendo executados dentro da autarquia. A modernização abrange os centros de reservação e as estações elevatórias de esgoto. A lista com as estações e reservatórios que já possuem o sistema de telemetria e automoção instalados pode ser conferida, você sabe, no portal da Prefeitura de Uberlândia. O Demai também continua trabalhando na montagem dos painéis do controlador lógico da estação de tratamento de água, a ETA Bom Jardim. O objetivo é automatizar em 100% a estação até o fim deste ano. De hoje até sexta-feira acontece a Mostra Pedagógica do Meio Ambiente. O evento é gratuito, aberto à população e ocorre no CEMEP. Serão exibidos trabalhos de conscientização de proteção ao meio ambiente, feitos por estudantes e professores da rede municipal. As criações são frutos do Programa Municipal do Meio Ambiente. Para conhecer de perto os trabalhos, basta ir ao CEMEP, que fica localizado na Avenida Professor José Inácio de Souza, número 1958, no bairro Brasil. O papo agora é sobre literatura. A Secretaria Municipal de Cultura e Turismo disponibilizou a gelateca no centro administrativo. É isso mesmo, uma geladeira com livros. A população pode retirar exemplares gratuitamente e também doar. A secretária Mônica Debs tem um recado para você. As pessoas, os usuários podem fazer uso desses livros, deixar, trocar aqueles que já tinham usado, que já faziam uso do carro biblioteca, a gelateca estará substituindo. Então, poderá haver troca, entrega dos livros,
De uma a duas vezes por semana nós vamos aí, abasteceremos os livros com novos, pegaremos os velhos, haverando a troca. Então, que todos os servidores, os usuários da prefeitura possam compartilhar livros e leituras e saberes e novidades. A programação completa com as próximas ações da Secretaria você confere no nosso portal. Giro de notícias. Busão social chega hoje no bairro Jardim Brasília. O serviço itinerante da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, Trabalho e Habitação segue estacionado até a próxima sexta-feira no encontro da Praça da Fraternidade com a Rua das Mães. A população pode contar gratuitamente com inserção em serviços, programas, projetos e benefícios, além de fornecer encaminhamentos para solucionar demandas apresentadas pelos moradores. O fim de semana foi excelente para a equipe Aparo Futel Praia Clube. Foram 10 medalhas na segunda fase nacional Loterias Caixa de Atletismo, que aconteceu em São Paulo. O resultado reflete o trabalho e a estrutura que são oferecidos pela Futel. Uberlândia ganhou 4 medalhas de ouro, 4 de prata e 2 de bronze. Confira no nosso portal a lista dos atletas que subiram ao pódio. Fica nossa homenagem e agradecimento a todos os competidores de Uberlândia. Giro de notícias. A edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Alex Rocha. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.